Ô, Tiringa! Oi! Trouxe Toninha aqui que ela quer ter um dedinho de prosa com você. Falou que tava lá conversando e você correu? Oxe, eu tenho que fazer, pô. Eu tenho que fazer. É, eu tô vendo que você tem o que fazer. Chupar manga, né? Comer manga. Olha isso aqui, ó. Ó. E aí? Não tô fazendo certo? Eu tô fazendo certo. É melhor do que eu tá perdendo tempo. Deixa eu aqui também, rapaz. Deixa eu tirar você que você... Parece que é mole, sabe que você é tão bravo na internet, mas parece que é correu. Ó, todo tu sabe, você tu sabe uma coisa. Tu sabe uma coisa? Eu não gosto é de problema. Eu não gosto é de problema. Tu tá entendendo? Sim. Sabe por quê? Porque eu conheço teu marido. Ele é metido arrochado e tem uma coisa. Tu vai arranjar problema pra nós aqui. E se tu arranjar, só que vai perder ele. Porque tem uma coisa que eu vou dizer. Se eu pegar ele, eu não sou lápis não, viu? Ele é gago, viu? Ele pode ser a babosa, porque é dessa vez que eu vou tirar a brida da boca dele. Vai tirar o quê? A brida da boca dele. Tirar a brida? Sim, a brida da boca dele, pra ele ficar falando sem gaguejar. E você sabe uma coisa? É melhor você evitar problema aqui. Você procura o seu lugar, procura o lápis pra lá. Procura o lápis e saia fora. Ô, Tiringa, mas ela ficou sabendo, na verdade, ela não veio aqui atrás de você, não. Veio aqui pra conversar com a gente. E ela falou que você dança muito, que viu um vídeo nosso, que você tava dançando ali. Como que foi, dona Toninha? Não, nada a ver, nada a ver. Eu danço e danço mesmo. Eu danço aquela música antiga. A música de hoje em dia era teco-teco. Como é? A música de hoje em dia, a música do outro tempo. A música de hoje em dia é o teco-teco. E que porra é esse teco-teco? É assim, é? Ah, me vai me lascar com a teco, com a imoralidade. Vai, ó. Sabe uma coisa? Desaparece daqui com ela. Vai lá pra lá. Vai. Ô, Tiringa. Não tô pra brincadeira, não. Mas por que tu tá brava assim? Que porra, eu quero comer aqui. Ah, safadeza dela. Isso é. Moda pra gente. Ah, safadeza dela é teco. Ai, tipo uma teco. Se estoura com os invernos, porra. Não deu.